Meca, aqui à tua direita, estas meninas estão aqui a fazer um exercício de respiração. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inspira, expira, deita para fora. Concentrem-se, concentrem-se, meninas. Thank you.
faz isto, okay, e pões este peito, ou seja, este peito no fundo está aqui para fora. Masculinos.